Fala, Crazy Japan TV, beleza e tranquilidade aí com vocês? Começando mais um vídeo do canal, e eu já tô, agora são 6h46 da manhã, no dia 17 de agosto de 2022, e eu já tô aqui em Nagoya, sim, cara. Vamos fazer um tour, vamos fazer uma viagemzinha, aproveitar um pouquinho o feriado, indo lá pra Tóquio, matar um pouquinho da saudade. Faz muito, muito, muito tempo que eu não vou pra lá, né? Vamos lá, né? Passear um pouquinho, mas, cara, tá com previsão de chuva aqui pra Nagoya, né? Pelo que tava vendo no aplicativo, lá pra Tóquio vai tá bom. Vai tá bom. Espero que sim. Beleza? Aí depois, conforme for, eu vou mostrando um pouquinho da viagem pra vocês, certinho. Agora aqui é só esperar o busão chegar. Ai, vamos lá. Cheguei a tempo aqui. Cheguei um pouquinho antes, né? Na verdade, o busão vai chegar, O ônibus vai sair às 7h20 da manhã. E agora já são um pouquinho... Tem uma meia hora aqui de ficar de boa. Beleza? Vamos aguardar aqui. E logo a gente embarca. Nagoya. Então, ainda bem que eu cheguei um pouquinho mais cedo, entendeu? Eu tava meio que perdido. Da última vez que eu vim, peguei o ônibus pela essa empresa, eu peguei aqui, né? Nesse lugar aqui, em frente da estação. Eu fiquei procurando, procurando, só que não é aqui. É lá do outro lado, ó. Lá do outro lado. Pelo menos é pelo que o mapinha tá me falando aqui, ó. É, eu acho que é aqui mesmo, tá vendo? Tem o pessoal aqui com mala, tudo certinho. E aqui tá, ó. Wheeler Express, Nagoya Station, Taikodori Guchi. Aí sim. É meio apertadinho, mas também. Bem de frente, eu peguei aqui, ó. Aqui em Gotemba, o sol tá dando a cara, viu? Só que as nuvens também. Nessa direção aqui, ó, ficou Monte Fuji. Só que tá encoberto com as nuvens. Aí não vai dar pra ver nada, nada, nada. Já fui no banheiro, fiz aquele pips. Aí vai começar a sair de novo às 11h15 aqui. Aqui é uma parada que tem. Eu vi que tem até um McDonald's ali na frente. Olha lá, ó. Um pouquinho do Monte Fuji pra vocês. Estamos aqui do lado do Fuji, cara. E não dá pra ver o Fuji. O horário previsto pra eu chegar lá é 12h50. Então tem mais 1h50 ainda de viagem. Até Tóquio. Deixa o horário aqui. A gente tem que voltar. Aí cada poltrona aqui é totalmente separada com esse negócio aqui. E tá, tem como erguer o pé. Aí tem carregador, que é importante, que eu tô carregando aqui também o celular. A gente fica mexendo, atualizando toda hora aqui. No Instagram,
come a bateria, né? Ficar sem bateria é complicado. Bora, cheguei! Tô aqui em Shinjuku. Agora vamos ver o que que eu vou fazer, entendeu? Vou me localizar aqui certinho pra ver pra onde eu tenho que ir, beleza? Deixa eu dar uma pausa aqui, ver o que eu tenho que fazer. É totalmente diferente de Nagoya também, né? Olha isso daqui. Tô aqui perto, aqui é o terminal de ônibus, né? Aqui de Shinjuku. Olha o tamanho das coisas, é muito grande aqui, cara. Aquele prédio ali. Uma coisa que eu vou procurar aqui agora, eu tenho que ir ali na estação de trem, né, daqui de Shinjuku, porque ali perto tem o aquele painel 3D que é, tá muito famoso, né? Foi tipo noticiado tanto quanto é lugar, muita gente tava postando, né? Eu vou tentar encontrar isso daí, ver se eu faço já alguma coisa aqui em Shinjuku, porque eu tenho que fazer o meu check-in lá no hotel às 3 horas da tarde. Agora são quase que 1 hora da tarde ainda. Tenho 2 horas pra ficar andando aqui ainda. Beleza? Dá pra explorar um pouquinho em Shinjuku, comer alguma coisa? Não sei, vamos ver aqui o que eu vou fazer. Vamos lá. Gente, olha aqui a estação de Shinjuku. Vou só dar uma olhada pra ver onde que eu tenho que ir. Eu tenho que ir pro lado leste dessa coisa. Lado leste, é aqui. É desse lado aqui que tá um bagulho. Vamos ver se eu acho que dá uma volta por aqui. Eu tenho que passar lá para aquele lado, ó. Vamos ver como que eu passo. Acho que tem como aqui por baixo aqui. Vamos por baixo. Então, tô aqui pela parte de baixo. Eu tenho que entrar pra cá, ó. Pelo que eu vi nos sites em alguns lugares. Nossa senhora, daqui é a área de fumante. Olha que isso. Totalmente diferente, né? Vamos ver onde que é agora o bagulhinho. Vou olhar pra cima, ver se vejo alguma coisa diferente. Pra cá tem coisa diferente, hein? Cara, me ambientando de novo. Shinjuku eu não vinha tanto. Acho que se eu vim em Shinjuku, acho que foi uma vez só. Eu andava mais por Shibuya, por Harajuku, Ueno, Akihabara, né? Mas vamos ver o que tem por aqui. Quero só procurar aquele lugar aqui, onde tem o negócio. Meu, olha esse prédio aqui, que massa, aqui em cima. Bonito, né? Aqui a gente tem que ficar olhando, cara. Tudo quanto é lugar, é tanta informação que tem aqui. A gente fica louco. Tem Adidas aqui, ó. Agora eu só tenho que procurar lugar. Eu quero ver aquelas propaganda, tudo. Eu achei ali o anúncio em 3D, ó. É ali, ó. O gatinho tá ali, ó. Vamos lá ver aqui, abriu. Olha, cara, parece que tá fora ali do prédio. Que bonitinho.
ele saiu agora, né? Vamos ficar procurando, esperar ele aqui, ó. Daqui a pouco acho que ele aparece de novo. Ali ele lá. Deixa eu trocar de câmera aqui pra filmar mais legal, ó lá. Ó o Pokémon. Muito massa, né, cara? Isso aqui é Shinjuku. Quando passar lá em Shibuya, vai ser mais doido ainda o negócio aqui. O bagulho. Foi legal que todo mundo fica parado ali na esquina, né? Filmando as animações, tanto do Pokémon GO e também tem do gatinho. Agora vamos procurar aquela... Olha, que é do Lions Club. Vamos procurar. Quero procurar aquela placa também. Que tá marcado I love you. Vamos ver se eu acho. Vamos ver onde que é. Nossa, como é bom, né? Ter celular, ter smartphone. Eu lembro que quando eu morava aqui, nossa, era uma. Não era uma briga, mas. Meio que se perdia nas coisas. Não sabia onde tava. Tentava procurar os lugares, mas não achava. Com o celular, cara, tá aqui, ó. Aí eu pesquisei aqui a placa, né? Que eu quero ver aquela. Não tá escrito I love, tá escrito só love, né? Aí eu já coloquei aqui certinho. E a questão é ir lá agora. Gente, olha isso daqui. O tamanho desse prédio. Cara, é tudo muito grande aqui, ó. Isso que eu tô em Shinjuku. Quero entrar lá em Shibuya. Mas em Shibuya eu acho que eu vou amanhã pra lá. Aí agora eu tô indo então, até aquela placa. Eu já vi o que eu queria ver lá, o 3D, né? Aí eu tenho que... Vou ver essa placa e depois eu tenho que ir já pra... Eu tenho que ir lá pro hotel fazer o check-in, né? Que são as 3 horas. Aí depois disso eu vou partir pra Yokohama. Eu tô afim de ir lá. Matar a saudade de Yokohama. Beleza? Vamos lá procurar essa placa. Já achei a tal da placa. Tá ali, ó. Monumento. Nossa, quanto farol, né? Muito sinal. Aí aqui abriu. Oxe, ninguém para ali pra tirar foto, hein? Só os turistas mesmo que vem aqui pra tirar. I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby. Vai, cabe certinho aqui. A gente que é turista, vem lá do interior, quando vem pra cidade grande é desse jeito, né? A gente tem que tirar as fotos, filmar e tudo mais. O pessoal já tá até acostumado, né? Deve ter de gente.
pra tirar foto aqui, mano. Tá no IB. Eu vim pra cá meio com uma programação já meio que pré-determinada, entendeu? De tal horário eu faço essa coisa, de tal horário eu faço outra coisa, mas vai aparecendo outras coisas pra gente ver e ferra tudo, entendeu? Fiquei lá, mó tempo parado ali pra filmar certinho o painel, né, em 3D, depois eu tive que dar uma caminhada até aqui. Vamos correndo, que o tempo tá apertado, minha gente. Mas é assim, nessa loucura que a gente vai, beleza? Vamos lá então. O tanto de linha que tem aqui no Tóquio, cara, é muito louco. Isso que eu tô em Shinjuku, né? Você vai pra estação de Tóquio, é mais louco ainda. Aí o que eu sempre pegava, tinha costume de pegar, era a Yamanote Line. Ele circula entre os principais bairros aqui de Tóquio, aí fica mais fácil. Aí já tô pegando esse aqui, já vai em direção a Ueno. Vamos lá então. Galera, cara, que saudade, eu tô me arrepiando, mano. Nossa, que eu andei nessa estação. Aqui tem um Hard Rock Café, ó. Eu vim comer aqui também. Cara, só falta tocar uma MPB. Sempre que eu passeava, andava por aqui, tocava, entendeu? Que saudade, cara. E aqui perto, é perto de Akihabara também, né? Vamos ver meus planos aí, como que vai ser, né? Ah, só pra gente ver. Hard Rock Café. Olha o Lionel Messi. E é nóis. Vou procurar onde que é o hotel. E agora faltam 15 minutos pra dar o horário do check-in. Eu vou ver certinho. Caramba, dá uns 500 metros da estação. Mas tudo bem, estamos aqui na Muvuca, entendeu? O hotel é esse daqui, ó. Não, aqui é um restaurante, né? É esse daqui, ó. Olha que não tem nome nem nada. Mas é aqui. Olha pra ter o check-in dele.